Agora, olhem esse conjunto, gente. Laranja vem muito forte também nesse verão. E eu amei que essa blusa, né? Vocês sabem que eu sou a rainha da pérola. Olha esse detalhe. Todinho com pérolas aqui. E no poá, um tom laranja. Eu adoro esse modelo de saia também, ó. Super fresh, tem um comprimento ótimo. A Dona Ritz trouxe o mini, mas num comprimento bacana, que a gente fica confortável. E esse modelo de blusa, né, que dá aquela afinada aqui, eu adoro. Acho que super chique. Olha como fica bonito, gente. Perfeito no corpo. E a saia, ela tem esse detalhezinho com o jabot saindo por baixo, que acho que fica bem delicadinho também, super romântico. Visual que eu adoro, vocês sabem.